Hoje eu vou estar na esse aqui é comprado. Ampola, R$8. O novo presidente do Fluminense foi eleito. Eu nem tô, tá cheirando, nem eu nem tava com vontade de comer. Claro que eu não posso comer. Fala que eu vou falar pra ele. Por que você não fala da saída da irmã lá? Por que você não fala lá do cara que vai ver uma vida pra sorte, da chequeia? Por que você não fala de mim? Eu botei esse negocinho aqui pra não tem, é um Não me interessa. Você me interessa. Aí eu tenho que ir lá pra pessoa. Segundo, esse Não, mas aí aqui. que interessa. Botei Não mais interessa de porque as pessoas lá fazem. Eu, pastor Daí. Botei mais de Você não põe aqui. As outras pessoas não. Mas Você tem que punir. não vai, não vai mesmo. Punir sim. Vai punir. Vai ficar no banco. Ó, só um pedaço. Ele não pune só aquele pessoa. Olha lá, ó. Mesmo depois de tudo, pergunta qual foi o único irmão que foi visitar ele, porque ele tá doente. Pergunta, que foi? Sabia não? Foi só que ele não dizer, foi? Mas a outra semana ele não foi só um dia. Então, sábado ele não trabalhou e